E se funciona, eu que sou um consumidor final, o que é que eu posso beneficiar com essa história do Open Finance? O que é que eu ganho? Eu vou chegar lá. Então, a primeira coisa, ele é um conjunto de regras, né, de procedimentos, de tecnologias, que ele padroniza a troca de informações financeiras entre os bancos, entre as instituições financeiras e tudo mais. Então, essa é a primeira coisa. Então, todas as instituições financeiras vão ter que falar a mesma língua quando você fala em termos de dados, em termos de troca de informações, tá? E aí, isso significa o seguinte, que o histórico financeiro de qualquer pessoa física ou jurídica pode transitar de uma instituição financeira para outra. Olá a todos, é com imenso prazer que estamos aqui para mais um Motorcast do Stand Virtual. Hoje temos imenso prazer de atravessar o Atlântico, país que eu conheço muito bem, inclusive tenho família no Brasil. É um prazer trazer-vos aqui hoje Rodney Sousa. Rodney é o responsável na área financeira do Itaú em termos automóveis, de financiamento automóvel, muitos e muitos anos. É claramente uma figura muito querida do setor automóvel no Brasil, com muitos anos, muita experiência, uma pessoa com um extremo bom senso. Eu estive envolvido com ele praticamente nos 10 anos que trabalhei no Brasil, sempre com o Rodney, e por isso para mim ele é uma referência clara e é um prazer tremendo poder ter aqui o Rodney Sousa connosco. Sei que a agenda dele é limitadíssima, não sei se tem noção da dimensão, todos nós aqui, do tamanho do que é o Banco Itaú, provavelmente a dimensão do Banco Itaú é os bancos portugueses todos chamados darão o Itaú, onde o Rodney tem a responsabilidade de todo este setor automóvel, que é extremamente importante. E como iremos falar, tem aqui uma componente também muito importante, que é um banco que teve uma estratégia também visionária e por isso desenvolveu o seu próprio portal de classificados automóveis. Hoje em dia, provavelmente, um dos mais desenvolvidos do mundo em termos de financiamento online, e é isso que nós vamos conhecer. E é exatamente nesse sentido que eu vou chamar aqui Rodney a nós. Rodney, está tudo bem? Tudo bem, Nuno. Prazer estar aqui com você. Muito obrigado pelo convite. Eu só posso dizer que tenho saudades. Sempre que eu ia ao Brasil, acho que a gente sempre jantou, almoçou, reuniu. Já não faço isto, já não sei, há 2 ou 3 anos que a gente não se encontra pessoalmente. Exatamente, que é uma pena. Muita saudade de você também. Rodney, então olha, como diretor de negócios de toda esta área, penso que está assim enquanto veículo, não é, do Itaú e do Unibank, e já vamos ver que isto é claramente abrangente, nomeadamente toda esta vertente que vocês fazem em termos de internet com o e-carros. Mas antes de entrar por aí, eu ia começar por fazer aqui uma coisa que é clássico neste nosso Motorcast. Eu tenho aqui o Marvin que nos está a ajudar, eu já não sei de cor, mas eu acho que este é para aí, não sei, 20º ou 30º Motorcast que fazemos, uhum. E fomos criando aqui uma coisa que as pessoas gostam, que é, antes de mais, tirar aqui o bilhete de identidade automóvel do Rodney, antes de falarmos de negócio, que é para isso que a gente aqui está, mas também alguns temas pessoais engraçados que nós os dois vivemos ao longo dos anos, mas independentemente disso, era umas perguntazinhas da praxe. Pode ser? Pode, claro. Então, qual é que foi o primeiro carro que o Rodney teve? Bom, o primeiro carro que eu dirigi foi um Fusca do meu pai. Epa, eu tenho que traduzir Fusca. Fusca. É o Carocha, né? É o Beetle, né? É o Beetle hoje lá, mas lá ele era de 1969, o carro do meu pai. Maravilha. Né? Mas o primeiro carro que eu tive no meu nome foi um Cadete, que da Chevrolet, que é da General Motors, que quando eu tive meu primeiro emprego, que foi na Pirelli Pneus, em 1994. Os automóveis estavam no sangue desde o início, Rodney. Pois é. Quem imaginava que um dia eu voltaria a trabalhar com veículos depois que eu saí da Pirelli, lá em 1997, mais ou menos. E diz-me uma coisa, Rodney, tu como eu, que tens uma visão mais independente e holística do mercado, não tens uma ligação especificamente a algumas marcas, com certeza que tens, porque vocês também são pessoas captivas de marca aí no Brasil, de algumas marcas, se bem me lembro, da Jaguar Land Rover e outras, seguramente, se era da Mitsubishi também, afins. Mas independentemente disso, o que é que tu achas que foi o melhor carro já construído todos os tempos? Se tivesses que eleger um, o que é que tu elegias? Ah, bom, eu hoje falaria que eu adoro, já em tempos modernos, veículos elétricos.
Então, o I-Pace da Jaguar Land Rover é espetacular, foi um dos melhores carros que eu já dirigi, e o Tesla é um dos melhores carros também que eu já dirigi. Mas o I-Pace não é o teu carro de serviço nesta altura? Não é. Eu tive o F-Pace, ainda a combustão, espetacular o carro, mas o I-Pace é uma experiência extraordinária. Então, eu ainda me lembro de ter ido no teu F-Pace e irmos ver um jogo do Palmeiras, não é verdade? Ah, sem dúvida. Não tem nada melhor do que ir de F-Pace assistir um jogo do melhor time do mundo. Exatamente. Para quem não sabe, Palmeiras, um grande timão ali em São Paulo. Muitas vezes ainda fui com o Rodney a ver jogos. Rodney, última pergunta. Eu não sei se consegues responder num contexto de Portugal, talvez não, mas apesar que eu sei que muitas vezes tens vindo a Portugal, perguntava-te, se tivesse então o teu I-Pace para dares uma volta de carro, se conseguisse dizer em Portugal por onde é que o conduzias, diz, não, qual seria aquela estrada que tu levavas aí no Brasil a conduzir? Qual era aquela estrada que dá gozo conduzir? Aqui no Brasil, é uma estrada que se chama Bandeirantes, que liga São Paulo ao interior do Brasil, ao interior de São Paulo, desculpa, e que se chama Bandeirantes, é uma rodovia extraordinária. Foi essa a sua pergunta, né? Uma rodovia que... Você, se tivesse agora no fim de semana, agarrasse para dar, estou com vontade de dar uma volta, você ia pela Bandeirantes, que é uma estrada linda. Pela Bandeirantes, que é uma estrada extraordinária, super segura, um asfalto espetacular, muito bem administrada, diga-se de passagem, e que pena que tem limite de velocidade. Exatamente, isso está em todo lado. Então vamos lá entrar agora aqui um bocadinho e vamos, antes de entrar aqui, algumas perguntas muito quentes do mercado, que eu imagino que sejam semelhantes do Brasil, e já iremos. Começava por fazer esta pergunta, que é, tu próprio comentaste, eu peço desculpa, às vezes é tu, é você, como se as pessoas aqui em Portugal... Sem problemas. Mais para o tu, não é? Que se calhar é um pouco mais caipira, que é você, não fica bem em São Paulo estar a tratar por tu, mas de vez em quando saio-me com você, porque já estou agora em Portugal há mais algum tempo. Mas bem, como você comentava, tudo começou na Pirelli, nesse início de carreira, não é? Ou seja, depois houve uma clara viragem da sua parte para esta área, para esta financeira, e depois desde 2013, basicamente a altura em que nós nos conhecemos, porque andámos em umas negociações, internets e tal, que depois não deu em nada, ou basicamente o Renaud Arnay apareceu e disse, não há negociação nenhuma com o Nuno, eu vou acabar com isto tudo, e pronto, ficámos só amigos e não fechámos negócio, pelo menos no contexto que estávamos a falar. Ou seja, no fundo, toda esta parte automóvel, lá desde a Pirelli, já estava há muito tempo. Ou seja, podes-nos contar um bocadinho deste teu trajeto profissional que começa nos pneus, e agora está nos automóveis, na internet e no financiamento? Sim, posso. Resumidamente, assim, a minha formação, né, é em estatística, então eu comecei fazendo trabalhos de análise estatística na área produtiva, né, na área de sistemas da qualidade, de controles de qualidade, na época da Pirelli Pneus, que produzia naquela época 22 mil pneus por dia. Hoje eu nem imagino quanto isso seja, deve ser muito maior do que isso. E tanto para mercado interno aqui do Brasil, como para mercado de exportador. E foi lá que começou a minha história profissional pós-universidade. E eu fiquei 4 anos nessa empresa. E aí depois eu fui montar uma empresa de consultoria estatística junto com mais 2 colegas da época da faculdade. A gente, em paralelo aos nossos trabalhos, a gente levava essa empresa. Essa empresa foi bem por um período, depois não deu certo. Eu acabei entrando na instituição financeira, né, do Unibanco, lá no ano de 2000, enquanto eu fazia o meu MBA. E eu fiquei 9 anos, né, na instituição financeira, até pela formação estatística e tendo bastante experiência em processos, né, que era a minha experiência regressa tanto na Pirelli quanto na própria empresa de consultoria. Eu fiquei 9 anos na área de crédito, cobrança, modelagem de dados para o varejo do Unibanco naquela época. E depois disso, eu fui para a área de negócio, fui ser head de algumas operações do varejo, muito voltado ao crédito ao consumo, principalmente usando o produto cartão de crédito. Foi na época que o Unibanco e o Itaú se fundiram, né, formando o Itaú Unibanco hoje, e eu já estava como head de algumas operações de cartão de crédito, principalmente parcerias com o varejo. Fiquei mais ou menos uns 5, 6 anos nessa operação,
E aí, a partir disso, eu assumi a área de veículos em 2013, foi quando a gente começou os primeiros relacionamentos aqui, as primeiras conversas com o Nuno. É em 2013 que eu estou nessa operação de veículos de lá para cá. Então, esse é o meu breve histórico aqui. Fantástico, né? Ou seja, e pronto, as pessoas, eu acho que aqui as pessoas em Portugal já me ouviram falar bastante do exemplo do Itaú, que eu acho que é um dos grandes exemplos a nível mundial. E acho que nesta área automóvel o Rodney tem muitas responsabilidades, não é? Porque nós na altura aproximámos pela vertente mais da vertente automóvel digital do meu lado, mas o Rodney tinha esta visão de integração que já vamos falar um pouco mais da parte financeira e da parte também digital com muito sucesso, que acho que foi um pioneirismo que agora é difícil de replicar noutros mercados, mas no vosso caso foi de extremo sucesso e no fundo concorrentes vossos também tentam fazer o mesmo e até o mercado brasileiro se enquadrou dessa forma em que, no fundo, os grandes portais automóveis são detidos essencialmente pelos bancos brasileiros. E, por isso, para quem não conheça tão bem o Rodney, de facto, é uma instituição no mercado brasileiro automóvel. Em termos também financeiros, é um prazer poder contar aqui com os seus insights. Vamos lá, Rodney. Vou agora passar um bocadinho a temas mesmo quentes aqui. Eu tenho estado muito envolvido em discussões no mercado nacional, porque, de facto, o mercado aqui está num momento bastante complexo, não é? E eu imagino que o Brasil não será extremamente diferente. Ou seja, nós estamos a passar por um momento único, depois de estarmos a sair um pouco, se calhar o Brasil ainda não tanto, mas nós estamos a sair bastante da pandemia, a maior parte, já mais de 50% da população, pelo menos com uma vacina, as coisas têm vindo a normalizar muito, ou se calhar a subir um pouquinho, mas parece que está tudo bastante controlado, e por isso a procura está a regressar e está a regressar acima do esperado, no setor automóvel. Ou seja, está-se a sentir neste momento uma fortíssima escassez, nomeadamente no mercado de novos. Eu penso que Portugal funciona um pouco como o Brasil, é um mercado que não permite grandes importações, o Brasil também é um mercado protecionista, não permite grandes importações, o que quer dizer que quando o mercado de novos cai, isto é uma cascata imediata sobre os carros usados, porque deixa de haver renta-car, deixa de haver carros para as gestoras de frota, deixa de haver as tais retomas, os carros de troca nas concessionárias e o mercado começa a ficar sem abastecimento, que é um problema complicadíssimo para os profissionais que têm menos. A pergunta é, como é que isto está a acontecer no Brasil? Vocês estão a passar o mesmo tipo de problemas que tu está baseado nesta falta de microchips para os carros novos? É o mesmo tipo de problema? O que é que o Rodney antevê para este ano, se há uma queda prevista nos novos? Sim, é exatamente o mesmo problema que a gente enfrenta aqui no mercado brasileiro. Assim, hoje a demanda está bastante alta por parte do consumidor ou das pequenas e médias empresas, né, por frotas, né, por veículos de frota, e os carros de fato estão faltando, né? Ainda a gente vai ver um crescimento de venda em relação ao ano passado, porque o ano passado foi o pico, problema da pandemia. Nós nem olhamos para 2020, olhamos é para 2019, em termos de comparação. Você passa a 2019 ou vai haver uma queda face a 2019? Não, eu acho que ainda tem um pequeno crescimento em relação a 2019, mas ainda, assim, praticamente andando de lado em relação a 2019, mas com potencial que poderia ser muito maior do que 2019. Então, demanda tem para ser. O que acontece é que falta carro, e aí os preços subiram, e subiram muito, fortemente, e isso impulsionou também o mercado de usados. Então, usados está muito forte. E aí já começaram a faltar veículos seminovos no mercado, e aí... É que também, acho que a falta de novos também gera falta de usados, não é? Porque, exatamente. Então, o preço de usado já cresceu. O preço de usado já cresceu. O fato que tanto as concessionárias quanto as lojas estão vendendo carros em função da demanda, a demanda está muito alta, e com margens muito maiores, porque, de fato, os preços elevaram muito. Mas uma das coisas que é importante falar que além essa demanda ela é além do natural, porque a pandemia de fato fez um movimento migrado do transporte público para o individual. Esse é inegável, esse movimento. Então, uma das coisas que a gente tinha até estava acompanhando naquela época é que a discussão de posse e uso era muito forte pré-pandemia, né? As pessoas migrando mais para aluguel de veículos ou e-hailing, né, como
tipo o Uber, né, que é mundialmente conhecido. E aí este movimento cai, aumenta muito a demanda por posse de veículos, por compra de veículos. E a gente aqui, como financiamento, né, dessa frota de zero usados, que é o que a gente sempre trabalha, a gente está com um dos maiores volumes de financiamento de toda a história do Itaú Unibanco. Então, nós estamos batendo recordes de venda de financiamento, mas principalmente no veículos usados. Então, é um mercado que, de fato, está muito, muito quente no Brasil. Mas você antecipa ou não que isto eventualmente, ao longo do ano, vai começar a aumentar o estrangulamento, porque se não há carros novos, a fábrica dos carros usados está a reduzir, não é? E ao estar a reduzir, apesar que você no Brasil, diria eu, tem algumas vantagens, nomeadamente face a Portugal, que é vocês têm as montadoras no país. Para cá em Portugal, quem não percebe montadoras são as fábricas, não é? Vocês têm a maior parte da produção é local, quer dizer que vocês mesmo assim podem tentar manter a maior parte da produção local, exportar menos e mesmo assim tentar controlar o número de carros que fica no Brasil e que não é exportado, não é? E os outros países é que serão mais afetados eventualmente, não é? Sem dúvida, então, o fato de o parque nacional é bastante grande, mas o problema é que os componentes ainda continuam faltando mesmo para as fábricas aqui do próprio Brasil. Mas a gente vê, né, uma inversão, né, de montadoras aqui no market share de vendas brasileiro, porque aquelas empresas que dependem mais de componentes eletrônicos acabam tendo mais dificuldade de colocar carro no mercado. Então, os carros com menos dependência disso acabam. Mas, enfim, mas de fato tem sim um estrangulamento acontecendo, principalmente no segundo semestre. Havia uma expectativa das montadoras que a partir de julho, agosto, isso já estaria um pouco mais normalizado. Mas agora a expectativa é que vai demorar mais tempo. Então, só provavelmente se fala que no segundo semestre do próximo ano vai atrasar. Exatamente. Então, isso é muito ruim. Aí, então, o que está acontecendo? O preço continua elevando mês após mês, preço continua subindo e vai puxando o mercado de usados também. Então, essa é a situação brasileira. Rodney, então vamos tocar aqui, antes de entrarmos aqui num tema central, que eu acho que todos querem ouvir o Rodney falar sobre a experiência que vem aí do Open Banking no Brasil e como é que vai ser essa realidade. Mas antes de entrar nessas duas questões que eu gostava de focar um bocadinho mais, falar sobre aquilo que o Rodney também já falou no seu BI, que é esse gosto agora por também conduzir os carros elétricos, que é uma coisa nova no mercado. Nós em Portugal estamos atualmente, por vezes, no último mês, não sei se foi 28%, 25%, 30%, andamos por aqui, que é a percentagem de carros elétricos ou eletrificados, porque também pode ser híbridos, como podem ser como 100% elétricos, não é? Temos aqui, ou podem ser plug-in, mas no global praticamente valem 30% das vendas de novos. Como é que isto está a acontecer, nomeadamente, não sei se no caso do Brasil não há maiores limitações até que na Europa, em termos de infraestrutura, de carregamento dos carros e isto tudo. Como é que está a evoluir esta eletrificação no Brasil ao mesmo nível que na Europa ou um pouco mais devagar? Não, muito mais devagar, Nuno, muito mais devagar. O problema de infraestrutura no Brasil é muito, muito forte. Não tem uma estrutura de carregamento bem estruturada. Ainda, se chegar a 1-2% da quantidade de veículos novos aqui vendidos, é muito. Então, de fato, veículos... Só 1-2%? É, 100% elétricos, né? 100% elétricos. Ah, não, eu estava a falar de carros eletrificados, tipo... Ah, ok. Se você falar de híbridos aí, putz, não sei exatamente o número exato, mas eu diria que 5, 6% da... vem crescendo, obviamente, vai crescer. Mas ainda é bastante baixo, ainda tem um espaço enorme para acontecer. Mas você antecipa que esta questão da infraestrutura vai ser um problema para fazer crescer, ou seja, primeiro tem que se resolver o problema de infraestrutura a nível de algumas grandes cidades, pelo menos do Brasil, para que possa, de facto, vender mais carros elétricos? Eu acho que vai ser um trabalho em paralelo, sabe, Nuno? Conforme vai aumentando a quantidade de veículos elétricos e a demanda vai aumentando por postos,
fatos, isso vai acontecer no Brasil naturalmente. Então, mas eu acho que isto é uma barreira hoje para se aumentar a demanda de veículos elétricos, mas a gente, né, como banco, você sabe disso, a gente lançou lá o VEC, né, que é o Veículo Elétrico Compartilhado, a gente quer fomentar esse mercado, porque este é um mercado que a gente acredita que ele é sustentável, é um mercado que é de energia limpa, a gente acredita que deve ser fomentado no mercado brasileiro. Então, a gente quer sim fomentar, e a gente, quando lançou isso, teve uma atração de praticamente todas as montadoras que têm os seus veículos elétricos no portfólio, querem fazer parte desse projeto para colocar os carros à disposição. Então, é um movimento que a demanda vai acabar puxando a instalação de eletropostos e de uma infraestrutura melhor para suportar a eletrificação no Brasil. Tem uma discussão ainda muito forte no Brasil, porque o Brasil é muito forte em etanol, você sabe disso. Exatamente. Então, existem pesquisas acontecendo com empresas brasileiras e internacionais fazendo pesquisas de ser um biocombustível, né, que é o etanol possa fazer parte disso, e o Brasil ser até um exportador de veículos com esse tipo de combustível também. Então, a eletrificação associada também aqui ao uso do etanol é uma discussão que está muito forte aqui no Brasil, tem muito investimento sendo feito nessa direção. Então, acredito que a eletrificação em si, seja para veículos híbridos ou 100% elétricos, vai ser mais lenta do que, já está sendo mais lenta do que está acontecendo na Europa e em outros mercados, mas em algum momento vai ter aqui um tipping point que vai explodir. Então, quem estiver bem preparado vai estar mais bem posicionado, e é evidente que o Itaú está nesse sentido. Rodney, vou mudar agora aqui um bocadinho o tema para esta grande questão da nossa entrevista, que é aqui na Europa e em Portugal também já se aproxima fortemente a entrada e o impacto do Open Banking, não é? Eu investiguei também um bocadinho para esta nossa entrevista o lançamento do Open Banking, e eu aqui, nós não trocámos notas antes desta reunião, e por isso aquilo que eu investiguei parece-me que, pelo menos no caso do Itaú e algumas coisas que eu vi, já está em modelo de pré-cadastro, e que a ideia é que o Open Banking passa a estar disponível a partir de 15 de julho, não é, a funcionar. A pergunta é, dado que isto é uma coisa também completamente nova, particularmente para o setor automóvel, ou seja, haverá pessoas aqui do setor financeiro que sabem do que é que estamos a falar, mas a maior parte das pessoas, vamos ter aqui 1.000, 2.000 pessoas a verem esta, ou 3.000, esta entrevista, mas não sabem bem o que é um bank. Ou seja, alguém que eu penso que está um pouco mais à frente do que nós aqui na Europa em termos de open banking, perguntava-te em primeiro lugar, Rodney, se conseguias explicar um pouco como é que funciona esta história do Open Banking, quais são os benefícios, como é que isto funciona, e depois na prática, porque é que vocês arrancaram inclusive com pré-cadastro e como é que está a correr? Tá bom. Bom, este é um movimento, né, que o Banco Central está puxando no Brasil muito, muito fortemente, e ele tem uma série de itens relevantes aqui para a gente conversar, tá, Nuno? Então, primeira coisa, vale pontuar que não está mais nem se chamando de Open Banking. Ah, não? Assim, de Open Finance. Por quê? Open Finance. Exato. E por quê, né, essa diferença? Porque além de serviços bancários, vai envolver seguros, previdência, adquirência. Por isso, o Banco Central, né, renomeou para Open Finance, que é porque vai envolver outros serviços financeiros de uma maneira mais abrangente. Então, essa é a primeira opção. Eu que sou um consumidor final, o que é que eu posso beneficiar com essa história do Open Finance? O que é que eu vou chegar lá. Então, a primeira coisa, ele é um conjunto de regras, né, de procedimentos, de tecnologias, que ele padroniza a troca de informações financeiras entre os bancos, entre as instituições financeiras e tudo mais. Então, essa é a primeira coisa. Então, todas as instituições financeiras vão ter que falar a mesma língua quando você fala em termos de dados, em termos de troca de informações. Tá? E aí, isso significa o seguinte, que o histórico financeiro de qualquer pessoa física ou jurídica pode transitar de uma instituição financeira para outra. Então, desde que haja um consentimento da pessoa física ou da pessoa jurídica. Então, uma coisa, Rodney, ou seja, eu, se for um consumidor, para que as pessoas entendam,
e como vejo no Itaú, eu posso me pré-cadastrar e, por exemplo, autorizar que os dados que eu tinha no Santander fossem acedidos pelo Itaú, mas eu também tenho que ir à plataforma do Santander dizer que eu permito que o Itaú veja, ou basta fazer no Itaú e já tenho acesso? Basta você fazer. Você, para cada instituição financeira, você tem que dar uma autorização. Então, se você tem uma conta no Itaú e também no Santander, e você quer que os dados do Santander possam circular para o Itaú, você vai no Itaú e fala: eu autorizo os meus dados do Santander serem que vocês vejam. Certo. Tá? Isso não significa que você está autorizando o Santander a ver do Itaú. Você tem que ir lá, se você quiser o contrário, você pode fazer. Você vai lá, tem que ir lá. Então aí você vai. Não, mas não quero eu dar autorização de um lado para partilhar para o outro, ou seja, basta ir um mais, olha, você pode ver como as APIs já estão estruturadas, o Itaú consegue, desde que tenha o consentimento, consegue ir ao Santander recolher informação. É isso, não é? Exato, exato. E se você tiver conta em 3 bancos, você tem que dar uma autorização para cada um dos bancos. Claro, claro. Tá? Então, é assim que funciona. Olha, isso tem um impacto bastante grande na operação, porque o que a gente acredita? Bom, o Itaú, para quem não conhece, ele tem praticamente aí cerca de 60 milhões de clientes, né? De pessoas, 60 milhões de clientes, assim, metade da população ativa, né, economicamente ativa do Brasil. Então, a gente já tem uma quantidade de informações, de comportamento de consumidor, de crédito, que a gente aqui é líder do mercado de cartão de crédito no Brasil, com mais de um terço do mercado brasileiro. Então, a gente já tem uma quantidade de informações muito, muito grande do consumidor brasileiro para decidir crédito, para definir ofertas, né, de acordo com a jornada de cada cliente em qualquer meio digital. Ainda mais que a gente está muito presente em praticamente todos os grandes marketplaces aqui do mercado brasileiro. Dito isso, então, a gente já usa, já tem um know-how, uma tecnologia de uso de dados, de transformar dado em informação, em estratégia de negócio, em modelagem de crédito, bastante avançada. Com o Open Banking, isso aumenta ainda mais. Então, essa vantagem competitiva que a gente tem, porque a gente tem 60 milhões de clientes espalhados, né, com vários produtos do Itaú. Agora passa a ter acesso a 120 milhões. Se toda a gente quiser dar os dados ao Itaú, o Itaú passa a ter acesso ao mercado todo, né? Exatamente. Então, como a gente está em todos os sites nossos, em todas as transações, em todas as interações com o cliente, coletando autorização para coletar dados das outras instituições financeiras e mostrando as vantagens da gente tomar uma decisão de crédito melhor, em vez de, né, uma aprovação melhor, com menor taxa de juros, porque eu vou enxergar um comportamento positivo que a gente hoje não enxerga numa outra instituição financeira. Então, você permite colocar ofertas melhores para os nossos clientes e usando já uma vantagem competitiva que a gente já tem, que é esse know-how que a gente já coletou ao longo de todos esses anos, com mais de 90 anos que o Itaú Unibanco existe, com mais de 60 milhões de clientes. Eu lembro do Itaú, não é? Pelo menos quando estava, dos bancos reconhecidamente que melhor trabalho fazia em termos de data science, não é? Vocês em termos de data engineering e trabalho dos dados e correlação dos dados, do que se passa em várias vertentes, no cartão de crédito, no financiamento, no e-carros, no Itaú. Exatamente, exatamente. Podiam cruzar esses dados. Foi este know-how que nos permitiu colocar de maneira inovadora, alguns anos atrás, lá no e-carros, que você conhece bem, a possibilidade de, quando o cliente estivesse procurando um veículo, com base em uma ou duas, no máximo 3 informações que o cliente colocasse, eu já aprovava ou negava um crédito para ele na hora. Ele está procurando um veículo, eu falo assim: olha, encontrei esse veículo, já está com o crédito aprovado dele instantaneamente, sem ele esperar. Então, é uma vantagem competitiva que a gente já usa há algum tempo. E agora, mas hoje em dia vocês têm o pré-cadastro aberto até 15 de julho. Qual é a vantagem de um consumidor se pré-cadastrar? Qual é o benefício de alguém se pré-cadastrar?
Não, porque ele, a partir do momento que ele tiver qualquer demanda de crédito para o Itaú, seja em qualquer canal, qualquer pode ser um cartão de crédito, pode ser um empréstimo pessoal, pode ser um financiamento de veículos, pode ser um financiamento habitacional, pode ser a solicitação de um seguro para o nós vamos olhar para aquele cliente e vamos olhar não só a capacidade de pagamento dele, das informações disponíveis no mercado, mas também como que ele está se comportando do ponto de vista creditício no banco que ele tem conta ou que ele tem um cartão de crédito. Né? Então, isso vai estar disponível. Então, aumenta o nosso poder de discriminação para tomar uma decisão de crédito, aprovar ou negar, qual o valor da linha a ser colocada e qual a taxa de juros que a gente pode cobrar desse cliente. Então, para o cliente... mais competitivos, não é? Em termos de mercado. Exatamente. Então, pode... Rodney, deixa-me aqui perguntar-lhe outra ligação que eu acho que é muito interessante para nós também, porque é a perspectiva do Rodney, não é? Na parte do setor automóvel, que é o que é que o Open Banking pode ajudar aqui em termos de aceleração de todo este processo que nos Estados Unidos chamamos de Digital Retailing, não é? Em termos de aceleração das vendas digitais e aceleração, inclusive, da atribuição de crédito online. Isto pode melhorar ainda o excelente posição que o Itaú já tem, por exemplo, no financiamento que é possível fazer no e-carros. Como é que o Open Banking pode ajudar este processo? A gente não tem dúvida que isso pode ajudar muito, porque ainda mesmo para essa mesma quantidade de informações que a gente acaba negando um crédito até uma certa quantidade grande de clientes que poderiam ter um crédito aprovado se eu tivesse acesso a essa informação. E não. Ou então, mesmo aquele que eu aprovo, eu posso aprovar numa taxa de juros que seria hoje menor se eu tiver acesso a essa informação do que a gente oferece hoje. Então, a educação também pode ser no sentido contrário. Se calhar um cliente aqui claro. Até dava uma melhor, se forem ver o histórico no outro banco, quando as coisas não correram tão bem, até eventualmente, ou seja... Exatamente, posso aumentar a taxa de juros, é claro. Mas essas pessoas provavelmente não vão dar. Não é? Vai dar o conceito de o risco aqui funciona para os dois lados, né? Para os dois lados. Então, de qualquer forma, é uma decisão de crédito, de oferta de produto e serviço melhor. Então, não tenha dúvida que isso é melhor. E aqui, Nuno, assim, velocidade é tudo. Exatamente. Né? É tudo. Então, quem tem o expertise, quem já tem o know-how, quem tem investimento, quem já... E está investindo muito, a gente está investindo muito no Open Finance aqui, que é a partir do momento do 15 de julho que já começa a estar liberado isso, a gente já quer já sair usando, pedindo, já tendo muita autorização, que é para... Porque a gente já está pronto. É um insight interessantíssimo, porque pá, eu, modéstia à parte, diria que eu acho que muitas coisas de Portugal está muito avançado, mesmo em termos tecnológicos, mas nesta parte específica daquilo que eu sei que o Itaú faz e pela dimensão e investimento que o Itaú tem, eu acho que há aqui alguns temas em termos de data science e de correlação de informação, vocês estão muito avançados. Ou seja, eu acho que para nós, e deixava aqui esta mensagem para o mercado nacional, o Open Banking, que nós chamamos ainda Open Banking, lá chegaremos seguramente também ao Open Finance, vai ser um turning point importante para o mercado nacional, porque vai permitir a todos os bancos terem acesso a mais informação, que normalmente em Portugal não há credit bureaus. O acesso à informação às vezes ainda é muito em papel, temos que pedir aos clientes, trocar informação. Isto vai dar um salto grande e eu acho que vai ajudar muito toda esta parte de digital retailing. Falando de digital retailing, vou pegar aqui num tema que me é muito querido, não é? Porque as pessoas já perceberam e sabem que o nosso relacionamento começou quando houve uma aproximação da empresa em que eu trabalhava, do portal iCarros, que na altura já ameaçava a liderança do WebMotors. Não sei onde é que estamos hoje, mas assumo que já está igual ou está maior do que o WebMotors, seguramente, pelo menos em termos qualitativos. E nesse sentido, e vou pedir aqui ao meu colega Marvin, que está aqui connosco, para pôr no ar um pequeno vídeo promocional que eu vi há muito pouco tempo, acho que até foi o Rodney que partilhou na nossa rede no LinkedIn, onde nós tínhamos, onde se mostrava nesse vídeo essa ligação entre o Itaú e os financiamentos também. Mas antes de colocarmos esse vídeo no ar, eu perguntava aqui, ou seja, para quem não sabe, e aqui clarificando, o Itaú é dono a 100% do iCarros, que, pelo menos em termos de mercados, às vezes é visto como o número 2, mas um número 2 muito forte do Brasil, muito ali em linha com o WebMotors, que foi o original do mercado, onde os seus clientes, de facto, têm essa oportunidade. Eu já percebi que o Marvin só entrou agora. Marvin, aqui no meio da entrevista, eu estava a pedir
para se colocar o vídeo, agora que tu voltaste aqui em backstage, assim que puseres o vídeo, eu interrompo esta minha introdução, ou espera aqui para o fim da minha introdução e já colocamos o vídeo no ar, está bem? Ou seja, e nesse sentido, vocês têm... E tens som ou não? Se tivesse som era mais simpático, mas de qualquer das formas, na prática, ele já vai colocar isto no ar com o som, e o que eu dizia era... De facto, vocês têm esta presença num canal fortíssimo, que não é normal, ou seja, eu que tenho uma experiência internacional em vários países, é raro, epá, eu acho que o Brasil é dos poucos países do mundo onde há dois portais automóveis fortes. O Rodney sabe como é isto, como eu, não há Autotrader nos Estados Unidos, Autotrader, há o Stand Virtual aqui, há o Car Sales, epá, os número dois são sempre muito fraquinhos, não, é? Não conseguem. No Brasil, o número um e o número dois, mas isto porquê? Porque cada um de vocês, o Santander trabalha mais a sua base de clientes, o Itaú a sua, e isto acaba por ter um peso diferente. Marvin, tenta lá ver se sai com som. Não está com som. Então deixa estar. Fica para uma próxima oportunidade. Estamos aqui a tentar pôr o vídeo, mas não sei porquê o vídeo não está... Tens que procurar no YouTube. Vê lá se está no YouTube. No YouTube é capaz de sair com som, fazendo diretamente do LinkedIn, não sai. Ou seja, e a pergunta de base aqui, ou seja, isto é uma vantagem competitiva... tremenda. Eu acho que nós aqui em Portugal recentemente também temos tentado assistir a um dos bancos, que no fundo até tenho procurado, até na altura por partilhas minhas da experiência do Rodney em termos de carros, de integração. Agora, isto só se faz quando o mercado era mais verde para ganhar essa posição. Agora, quando há um stand virtual que tem uma posição muito significativa no mercado, torna-se muito difícil, não é? Em termos de top of mind dos clientes. E a pergunta é exatamente esta, ou seja... Rod, qual é de facto a grande sinergia que o Itaú acaba por ter? E que, pronto, este vídeo falava aqui um bocadinho, que era engraçado se conseguíssemos pôr no ar no fim desta nossa pergunta, que é como é que funciona, de facto, no vosso caso, esta simbiose, até pela grande vantagem tecnológica que vocês têm entre o iCarros e toda a vertente de financiamento do Itaú na área de veículos? O Nuno, acho que uma das coisas que a gente tem aprendido bastante nos últimos anos é que quando você coloca... o cliente no centro e começa a entender a jornada dele, a busca por produtos e serviços no mercado, aí você começa a entender onde que a gente deve estar presente. E um cliente, quando quer comprar um carro, ele não quer comprar um financiamento, ele quer comprar o carro. O financiamento é meio para ele conseguir o carro. Então, o iCarros para a gente é onde estão os carros. Então, a gente coloca os carros no iCarros e atrai cliente. E quando o cliente está lá, é ali que a gente tem a oportunidade de oferecer o financiamento. A gente entendeu muitos anos atrás que estar competindo dentro de uma loja, de uma concessionária, com outros bancos em condições de igualdade... você vai ter um tamanho, você vai ter um risco, você vai ter ali uma certa participação. A gente tinha que ir para um momento antes, porque a busca por um carro começa a partir do momento que o cliente começa a procurar nos marketplaces. E aí, um marketplace forte, em que você tem uma presença do Itaú muito forte, faria com que você, quando o cliente chegasse na loja, ele já chegasse pedindo pelo Itaú. Então, essa era a grande tese, da gente criar um mecanismo de atender o cliente no momento que ele precisa. E assim, o nosso grande propósito, né, da área de veículos do Itaú Unibanco é viabilizar o acesso das pessoas a soluções de mobilidade. Então, quando um cliente quer comprar um carro, eu tenho que estar onde ele vai buscar o carro. Então, se ele for na concessionária, eu estarei lá. Se ele for na loja, eu estarei lá. Mas se ele for no marketplace, eu estarei lá. Tanto é que o iCarros a gente criou para atrair esse cliente e virou um dos maiores portais aí do mercado brasileiro. Mas isso não quer dizer que a gente também não está em outros portais. A gente está lá na OLX, a gente está lá no Mercado Livre, também como uma opção de financiamento, porque o cliente também vai lá. Ele não vai só no iCarros. Então, a gente está presente nos maiores portais. Então, esta cabeça aberta de colocar o cliente no centro, de entender de fato a sua jornada e estar presente aonde o cliente está, é que fez com que a gente aumentasse muito a nossa participação de mercado e o iCarros fosse um viabilizador disso. Falei que então, uma ótima experiência para financiar um carro. Ah, é? Rodney,
Aconteceu para aqui um som qualquer, né? No meio de nós. É o som do vídeo aí que vocês querem. Não, essas tecnologias não estão. Mas termina só o raciocínio. De facto, ou seja, a grande preocupação da vossa parte e bem, de quem procura estar perto do cliente no final do dia, é encontrar um mecanismo onde o cliente estiver e tal o quer estar. Agora, a verdade é que nesta cadeia vocês conseguiram desenvolver o iCarros, que se calhar top of mind dos clientes entre o LX, Webmotors e iCarros, é por aí que boa parte, ou seja, com certeza haverá outras coisas, às vezes vai ao Facebook ou às vezes vai ao, sei lá, aqui ou ali, mas se calhar as grandes plataformas, vocês também se tornaram uma das grandes plataformas onde o consumidor procura, o que depois também vos dá uma vantagem competitiva excepcional, não é? E, Nuno, isso é uma que a gente chama aqui de win-win situation, né? Porque, de um lado, a gente vai, quando a gente conversa com o lojista, com o concessionário, e a gente apresenta o iCarros, vende o iCarros, como uma forma dele expor os carros da concessionária. Exatamente, por aqui o iCarros, né? Então, a gente vende o iCarros para o lojista. E aí, quando o cliente vai buscar o carro anunciado pelo nosso parceiro lojista, a gente vai lá e oferece o financiamento. Então, vira aqui um círculo virtuoso para nós, em que o iCarros ganha e o Itaú ganha. Então, esta é a lógica que está por trás aqui de colocar o cliente no centro e estar presente em toda a jornada dele de compra e venda do carro. E uma das coisas que a gente faz agora é para o cliente que está buscando comprar um carro, ele também quer anunciar o dele. E este vídeo que vocês querem colocar, ele mostra exatamente isso, que o cliente Itaú anuncia de graça no iCarros, né? Olha, deixa-me então ver se eu consigo fazer aquilo que o meu colega Marvin não fez, que é tentar, meu Deus, está uma grande confusão, mas que é exatamente isso, deixa-me cá ver se eu consigo, nestas novas tecnologias todas, passar. Quem é cliente Itaú também tem Connect Car com mensalidade. Eu sabia que Itaú tem ótimas condições para financiar um carro? Ah, é? Uhum. Quem é cliente Itaú também tem Connect Car com mensalidade grátis. Para pagar estacionamento, pedágio, essas coisas. Ah, é? Uhum. E no Itaú ainda dá para vender o carro. O cliente Itaú anuncia de graça no iCarros. Mas por que você está me dizendo isso? Ué, você não veio aqui para ter uma aula de carro? O Itaú tem tudo sobre carro, porque aí você resolve tudo lá no Itaú. Itaú, feito com você. É, consegui eu agora, né? Cristina terminava. Consegui. Voltamos aqui. Deixa-me aqui tirar isto do ar, remove. Ou seja, consegui, não consegui, passou. Está muito feliz, não está? Isto não sei, isto é recente, não é? Tem algumas semanas ou assim, mas eu vi isto no LinkedIn e achei. Para quem conhece o conceito Itaú e o mercado brasileiro conhece melhor, eu acho que está extremamente feliz numa escola de condução, não é? A pessoa tem tudo sobre carro no Itaú, no financiamento está... Exatamente, essa mensagem, exatamente. Inclusive a gente fala da Connect Car aqui, que a gente não explorou na nossa conversa, mas que é o tag, né? Que para pagar estacionamento, pedágio e que também o cliente que é Itaú tem isso no carro. Então tudo que se... que está ali ao redor do ecossistema da mobilidade, a gente está presente com alguma oferta de produto ou serviço financeiro. Aqui a Connect Car é o meio de pagamento para o veículo. Né? Para o veículo. Ok. Rodney, para fecharmos aqui esta nossa fantástica, e eu acho que muito informativa, e agradeço imenso, porque pá, eu acho que isso são pérolas para o nosso mercado automóvel, porque eu acho que em algumas coisas, de facto, o Brasil noutras terá para aprender connosco, eu tenho a certeza que sim, eu estou cá, tive muitos anos no Brasil, mas vice-versa também é verdade, pela dimensão que o Brasil tem e os investimentos pode fazer, há muitas outras dimensões onde nós podemos aprender com o mercado brasileiro e provavelmente nesta fase estou a falar muito depressa e o Rodney nem sequer está a perceber metade do que eu estou a dizer, porque quando o Rodney começa a fazer aquela cara tipo, oi Nuno, você está falando muito rápido, mas bem, é isso, né? Eu percebo logo, mas a minha pergunta é esta, eu estava apenas a fazer um resumo, Rodney, como é que você antecipa, para fecharmos aqui, depois de termos falado de aspectos tão importantes como a eletrificação, como provavelmente toda a evolução da cadeia de distribuição com as vendas digitais, com o open banking a acelerar todo este processo, com estas coisas inovadoras e que se fez de integração dos financiamentos com os portais automóveis e toda esta estar presente onde o cliente está,
Rodney, eu sei que é difícil hoje em dia prever a bola de cristal, mas olhando para os próximos 3 anos, como é que Rodney vê o mercado brasileiro e toda esta vertente também digital a evoluir nos próximos anos? O que é que você pode partilhar do Brasil, que eventualmente em alguns casos pode ser uns insights interessantes para Portugal? Tá. Bom, primeira coisa, Nuno, que a gente enxerga é que o mercado de compra de veículos e financiamento de veículos ainda vai crescer muito. Tem espaço demais no mercado brasileiro. Você sabe que o mercado brasileiro, por ano, vende aí troca de carros. Cerca de 12 milhões de veículos são vendidos por ano aqui no Brasil. 2 milhões e meio de novos e o restante aí de usados. E esse é o mercado ainda que cresce no Brasil. Quando você olha para os grandes centros, você já vê uma relação população-carro muito próxima de países mais maduros do Portugal, quase um para um. Mas quando você vai para o interior do Brasil, essa relação é muito diferente. Então tem um Brasil adentro muito forte para explorar. A relação é um carro para 4-5 pessoas ainda. Então tem um mercado consumidor e a renda no Brasil está crescendo, o Brasil vai crescer nos próximos anos, então é um mercado consumidor, né? E tem muito brasileiro que ainda sonha ter o primeiro carro. Então este é o mercado. Em paralelo a isso, não tenha dúvida que a eletrificação ou outros combustíveis mais sustentáveis vão surgir e que esse mercado ainda tem um espaço enorme para crescer e a gente quer estar próximo. Além disso, a pergunta mais só provocadora do Icarus, que é, por exemplo, nós olhamos hoje em dia para as avaliações loucas, não é? De um Carvana, de um Vroom, de uma Cazoo, de uma Sintes, de uma Carzam. O Brasil também irá para aí, ou seja, o iCarros tenderá a ser um marketplace a evoluir tão transacional como neste momento estão a sugerir que o mercado vai para aí com estas avaliações de 5 bilhões de dólares aqui e ali tão rapidamente, como se estava nos Estados Unidos e Inglaterra. O Brasil também vai acelerar seriamente em termos de digital retailing e o iCarros irá se transformar numa espécie de um Carvana. Será esse o caminho? A gente não sabe dizer se o iCarros se transformará num Carvana, por exemplo. Mas a gente não tem dúvida que todas essas empresas que estão entrando no Brasil anunciarão seus carros no iCarros. E o iCarros terá, sim, um mecanismo de comprar o carro online. Então, a gente já está preparado hoje para fazer isso no mercado brasileiro, de comprar e vender um carro absolutamente sem nenhum tipo de necessidade de ambiente físico, né? Agora, o iCarros é uma empresa digital. A gente não é uma empresa que tem o lado físico de entregar o carro para o cliente, de fazer a logística da entrega do carro. A gente pretende continuar neste mundo digital, trazendo vários parceiros para esse ecossistema. Então, tem a Cavac que está no Brasil, a gente quer fazer uma parceria com a Cavac. A Cavac também está a ter muito sucesso, né? Da ideia que está em forte expansão. Exatamente. Né? Tem a Carup no Brasil, a gente quer ser parceiro da Carup. Tem a DNR no Brasil, que está também... Tem o famoso Daniel Romero, que nós conhecemos. Exatamente, agora, né? Que está fazendo isso. Então, todos eles, todos eles são parceiros nossos. E queremos fazer com que esta transação aconteça dentro do iCarros. Então, isto a gente sabe que vai fazer. Mas daí a gente se transformar numa Carvana, pelo menos até o momento a gente não tem. Pode ser uma possibilidade estratégica futura, mas não é esse o caminho. Agora, que a transação vai para o online, a gente não tem a dúvida. Na verdade, a gente não quer concorrer com o nosso cliente. Exatamente. O dealer, o concessionário, o lojista, ele é nosso cliente. Mas podem, mas eu diria que vocês potencialmente podem ser parceiros de 90% dos vossos clientes que não vão ter condições de investir num canal para fazer a venda totalmente online. E se calhar o iCarros pode ser esse canal para viabilizar a venda, mesmo que depois a entrega e a responsabilidade seja do parceiro, mas vocês possam ser o canal para a venda digital. Sem dúvida. Não é? Isso não tem a dúvida. Isso não tem dúvida. É o futuro. Rodney, só me resta agradecer. Epá, como esperado, e eu tinha falado em meia hora, foram 46 minutos, estamos aos 47. Espero que Portugal, que vai jogar daqui a bocadinho às 8 da noite aqui da nossa terra, aos 47 minutos já esteja a ganhar.
Vamos lá ver que isto é importante, o jogo hoje. Rodney, foi um prazer, como sempre. Muitíssimo obrigado. Foi só aqui eu deixar. Que agradeço. Muito, caso, muito obrigado pela disponibilidade. Eu que agradeço, é um prazer enorme. E olha, hoje eu entendi tudo o que você falou. Você falou numa velocidade adequada e eu não sei se todos sabem, não sei se eu posso brincar isso aqui com você, mas uma vez nós estávamos numa reunião e eu tinha um pouco de dificuldade em entender quando o Nuno falava muito rapidamente, e aí eu fiz até a pergunta para ele, Nuno, será que não dá para a gente fazer essa reunião em inglês? Quem sabe eu consigo te entender um pouquinho. E a gente migrou para o inglês e foi muito interessante, mas hoje eu já consigo conversar muito melhor com você. E eu espero que as pessoas que estão ouvindo aqui também consigam entender a maneira como eu falo. Ponto número, nós aqui estamos muito habituados ao Brasil, porque ainda hoje temos muitas novelas brasileiras a passar aqui. Ponto número dois, no meu caso, as pessoas já estão um bocadinho mais habituadas a mim. Dito isto, eu acho que quando estou em entrevista falo um pouco mais devagar, porque sei que estou num formato em que é para chegar a 5, 6 mil pessoas, tenho que falar. Rodney, mais uma vez, muito obrigado. Vou apenas... Eu que agradeço, Nuno. Um prazer enorme estar com você. Obrigado, aqui. Obrigado. Até já. Meus amigos, foi assim que fechamos hoje este Motorcast com o Rodney Sousa, como vos comentei, claramente uma das maiores figuras do financiamento automóvel do Brasil e também em termos das vendas digitais pela ligação com o portal e-carros e toda a rede que eles fazem para estar em contacto com o cliente final. Penso que tivemos aqui insights interessantíssimos a nível do Open Banking, que é algo que vai chegar a Portugal e à Europa também nos próximos tempos. É interessante ter esta perspectiva daquilo que já está a passar no Brasil. Simultaneamente percebemos que as limitações que estamos a ter aqui em termos de falta de carros novos e impacto nos usados está a acontecer no Brasil, subida de preços novos, usados, todas essas consequências, se calhar com alguma vantagem competitiva no Brasil porque têm as fábricas lá, o que se calhar vão exportar menos e mesmo assim amortizam um pouco, mas como o Rodney comentou, com falta de componentes. E por fim falámos de facto do futuro, onde o Rodney também acredita que o mercado vai caminhar paulatinamente para vendas totalmente digitais, vão continuar a ter aqui um papel cada vez mais forte, até pelo Open Banking, na vertente do financiamento, mas também o e-carro suportar toda esta transação digital, mas com essa visão de trabalhar não em substituição dos seus parceiros e dos seus dealers, das concessionárias e dos parceiros independentes, mas sim em parceria, ajudar a fazer investimentos centrais nessa plataforma que é o e-carros, para depois servir o mercado como um todo. Acho que estão aqui grandes insights, só me resta mesmo agradecer profundamente a disponibilidade do Rodney, que poderão imaginar é muito difícil no Brasil pelas responsabilidades que ele tem. Foi um prazer, acho que tirámos aqui muito para todos, para o mercado nacional. Peço a todos também, naturalmente, mantermos o cuidado em relação aos cuidados face ao Covid. Como sabemos, os números estão um pouco mais altos do que estavam há 15 dias, um mês atrás, Lisboa, a zona de Lisboa, com algumas restrições adicionais, como sabemos. Acho que é importante para nós e para os nossos clientes mantermos esta consciência, controlar, manter a vacinação. Meus amigos, foi um prazer. Até um próximo Motorcast. Corre tudo bem. Mantenham-se seguros, mantenham-se bem. Muito obrigado. Foi um prazer.